Pois é. A mãe dele resolveu deixar ele aqui, sim, de surpresa. E você acredita que eu tô com uma urgência? Preciso ir pro Rio de Janeiro e não tenho com quem deixar o Valdinho? Não tem com... Ah, comadre! O quê? Não tem com quem deixar... Deixa comigo! Contigo? Ah, comadre! Ah, ah, mas assim, você não tá ocupada? Quem é ocupado o quê, comadre? Deixa comigo! Já tô dando conta de 13 que tá aqui dentro, mais o 14! Vem com titia! Eva! Com a mais linda, fala, né? Fala pra mim, então, o que vocês vão fazer juntos? Nós vamos no pi. No quê? No pia, comadre. Ah, no pia? É ali. Ah. Comadre, vou largar ele junto com os garotos que tem lá. Menino, quando eu vou ali, eu me lembro do serão. Os garotos tudo se jogando, dando mortal assim por detrás. Vou deixar dar. Eu quero dar mortal. Titia, deixa. É que eu tô achando que ele nem sabe nadar, entendeu? Não sabe, não. Não tem problema. Ah. Tô levando um isopor de cerveja, botando em cima do isopor e vai boiando aqui, ó.